Eu sou carioca, moro aqui no Méier desde os 3 anos de idade. E, na verdade, o que eu vejo é que hoje em dia o meu bairro, que é um bairro excepcional, maravilhoso, eu amo o Méier, ele é um bairro que tem muita violência, como todo o Rio de Janeiro. Porque eu sofri, há um tempo atrás, uma tentativa de assalto, tomei um tiro de raspão na cabeça. Meus filhos têm um amigo que ele já foi assaltado 3 vezes aqui no Jardim do Méier. Um outro, semana passada, no Rocha, sofreu uma tentativa de assalto, tomou um soco no nariz. Eu moro a 200 metros do Batalhão do Méier. Meu marido foi assaltado na porta de casa, indo trabalhar. Acho muito importante essa oportunidade que eu tô tendo de falar sobre o meu bairro, porque eu amo o local onde eu moro. Eu moro numa casa há muitos anos, não vou dizer por causa da idade, obviamente, né? Eu não, eu amo o meu bairro. E essa oportunidade de falar sobre o meu bairro, sobre o que me aflige, é muito importante. Eu acho que a gente tem que ser ouvido, sim. Porque eu não acredito num prefeito que foi sentado numa cadeira, na frente de um computador, sem querer saber a população que ele está gerindo, o que que ela está sentindo, o que que ela está precisando. Existem famílias inteiras morando aqui debaixo do viaduto do Méier. Então não basta tirar essas pessoas da rua e colocar eles num abrigo. Você tem que inserir essas pessoas no mercado de trabalho, você tem que dar oportunidade para eles. E eu acredito realmente que o Freixo vai olhar para essas pessoas com carinho, com cuidado. Ele não vai só pegar e tirar e colocar no abrigo. Eu tenho certeza que ele vai tentar fazer com que essas pessoas tenham uma inserção social, sejam novamente cidadãos, porque hoje eles são pessoas que moram debaixo da ponte, literalmente, debaixo do viaduto do Méier. Então, eu realmente acredito. Eu acredito que o Freixo será um prefeito que vai ouvir as pessoas que moram no bairro. Será um prefeito que vai ter cuidado a olhar para a educação e a olhar para essas crianças e para essas pessoas que moram na rua. E eu tenho certeza que ele vai fazer o melhor. Tenho certeza.